It's a new day, it's a new life. Oh, man. And I'm feeling
comecei, eu tenho consciência disso. Talvez uma vez falar em toda a revista de São Paulo, dias 3 e 4, vou estar lá também na abertura com o Alto Júnior. 10 e 11 de junho, certo? A Mary Cris vai estar também, essa gata maravilhosa. Olha, pode assistir. Fazer as palmas, gente.
meninas maravilhosas, porque eu consegui 20 dias de hoje, vou permanecer com o dinheiro, com o dinheiro. E essas mulheres, elas, daqui a pouco vocês vão conhecer a história da Fernandes. Histórias maravilhosas, gente, histórias de superação, são os verdadeiros temas. Meninas, muito obrigada aí pela primeira participação de vocês. Daqui a pouquinho tem mais, hein? E tem surpresa aí no final. Já temos um apoio aí da loja Cantinho da Jojo. Também a nossa amiga Fran, cabeleireira e maquiadora da Divada do Paulista. Aqui no chão.
guerreiras. Quero agradecer ao Luciano aí pelo apoio. Você está nos patrocinando aqui com o som. Obrigado, Luciano. Mas peraí. Thank you.
convidar as outras meninas para se juntarem aqui. Enquanto eles vão preparar, eu queria assim parabenizar a todas vocês, tá? Nossa, é muito emocionante falar de vocês, gente. É emocionante demais. E me perguntaram onde que eu encontrei essas maravilhosas, essas beldades. Para que mesmo que eu fui envolvida? Uma mais linda do que a outra, e cada uma com a sua história. É histórias maravilhosas, não são histórias baseadas em fatos reais, mas foram histórias reais, e algumas estão vivendo aqui, de superação, e é mais que uma motivação para outras mulheres, talvez que estejam aqui também, neste dia do evento, e eu tenho certeza que vão se emocionar com a história de vocês, né? Mas assim, de coração, eu estou torcendo por todos vocês, né? Esses dias aí que a gente estivemos juntas, vocês sabem que eu gratificante demais, foi maravilhoso conhecer vocês. E eu quero que essa amizade permaneça por muitos e muitos anos, que nós vamos ver até uns 200 anos, né? E é isso, galera. Sabe? É, a galera é uma que eu quase perdi, né? Nós vamos ver, nós quero falar para vocês. Antes, dá uma segurada aí, vocês. Eu vou convidar a Mary Cris. A Mary Cris, eu não ouvi nada do que eu falei. É, parece escola, olha. Para as duas, vamos logo. Eu vou convidar a Mary Cris e vou convidar aqui a Luana para fazer a entrega das medalhas de vocês, tá bom? As medalhas estão aqui. Ah, não são muitas? Aliás, eu quero todos os jurados aqui, todos. Para fazer a entrega das medalhas aqui para as meninas. Vamos lá. Medalha de participação, porque aí não foi entregue para ele. Então, já as meninas deixam uma nota aqui. A nossa presidente de júri vai recolher as notas. Ela vai permanecer aqui, né? Aqui do ladinho, para poder fazer a soma total. E vamos pegar as medalhas aqui, jurados, Mary Cris. Pode pegar aqui as medalhas. E vamos colocar as medalhas aí nas meninas, né? Pegar uma para cada? É uma para cada, Mary. A Vera pode ficar, estão terminando lá, né? Beleza, então. O Alexandre pode ajudar aqui, a Luana. De participação da vida. Parabéns por todos os merecedores, pelos Fênix. Luciana está preparando aqui, né? Especial de desenvolvimento. Ah, eu quero dar um abraço também, não quero só dar medalha, não. E depois que a gente passar. Se for sorteiro, é um abraço. Se for casar, dá ruim, né? Dá briga. Eu tô com três. Ajunta. Ajunta mais. Ó. Aqui, ó. Putz. Espera aí. Aqui, ó. Fala pra elas. Tá no ar, vai. Espera aí. Aqui, ó. Fala para as meninas sair lá do fundo, ó. Ei, sai! Sai! Foi. Agora os buracos, vamos juntar lá para fazer olha lá, jurado. Conta a cola das meninas. Vem aqui, ó. Para a cola das meninas.
praia, muitas. Quantas mulheres quer? Peraí, vem mais. Quantas mulheres quer? Foi 19 e 20. E 20 mulheres. Colorido bonito, né? Foi. Foi. Vai, vai. Vovó já ganhou. Vovó já ganhou. Vovó já ganhou. Vovó já ganhou. Bom, o pessoal aqui vai estar somando as notas e agora eu gostaria que o meu amigo Luciano contasse bem as mensagens. Vamos sentar lá, vem. Não. Você quer ficar aqui? O nosso exterior. Tá? Ah, eu acredito, eu sei que hoje a depressão está assim, ó, né, devido à pandemia, uma perda, mas a depressão ela vem quando a alma está triste. E quando a alma está triste, o nosso corpo sente. Porque a palavra de Deus diz, nós temos imagem e semelhança de Deus. Né? Nós temos uma alma que ela está aqui. Tudo que nós fazemos, tudo, se eu for dar um passo aqui, é porque a minha mente mandou o sinal para me dar esse passo. Então, vamos falar, seja empoderada, limpe seu coração, vamos falar, sua felicidade está dentro de nós. Realmente está dentro de nós. Não está no material, não está numa sapata, não está na nossa bola, não está numa casa bonita, um carro bonito, está numa bolsa de dinheiro, não. A nossa felicidade está aqui dentro. E quando a nossa alma está feliz, está em paz, aí sim, aí exterioriza no nosso interior, nos nossos olhos, no nosso sorriso, a nossa felicidade que nós estamos buscando. Muito obrigada pela oportunidade. Gente, você pode não esperar, né? Agora mesmo. Só gratidão, obrigada a cada um de vocês, tá bom? É, nossa, eu fiquei sem palavras. Pegaram a outra, mas não tinha roupa pra ela. Mas vocês conseguiram, né? Conseguiram, hein? Pra finalizar aqui, né, a gente, antes de dar a volta final aqui, né? O Robson vai cantar uma música, depois eu vou retocar uma música. E vou pegar os meninos lá da galera aqui pra fazer as portas da loja da Rô, né? Junto com a Rô.
enquanto o Mox se prepara para cantar e eu vou ouvir as notas ali, tá bom, gente? Obrigada de coração, pode continuar seus convidados, tá? Pode continuar aí, pode ter seus convidados, eu vou chamar aqui só aos demais, como se der por hoje, tá bom, faixa? Olá! Eu quero convidar aqui os jurados. Eu quero todos os jurados. Atenção, jurados, aqui do lado da mesa dos prêmios. Os jurados do lado da mesa aqui na televisão. Vera Cris, Vera Coelho, Cris Santos, por gentileza, aqui do lado da mesa dos prêmios. As meninas, as candidatas podem passar para lá, todas. Aham, podem ficar lá. E aqui, pessoal, mais uma vez, aqui, ó, presente a nossa. Eu vou chamar aqui para receber a faixa. Vamos ver, é só pedir. Vamos pegar a faixa de quê? Luana. A Luana pega a faixa de quarta colocada. Eu vou voltar. Posso pegar? A Fátima pega a faixa lá da top de terceira colocada e o troféu. Faixa do papel, a Cris, a segunda aqui do papel. O Alexandre está com o papel e a Luna faixa. O Alexandre está com o papel e a Luna faixa. É. Aqui da primeira, a Zera vai pegar aqui da primeira, a faixa, a coroa. Entrega a coroa para a Mary Cris. A coroa para a Mary Cris. O troféu para a Fátima, para a Márcia. Okay. O troféu para a Márcia. Todos os jurados estão com o nome. Aí, tá tudo certo? Vamos lá, galera. Primeira, segunda, terceira, quarta, colocar, tá tudo aqui, né? A gente primeira, segunda. As faixas aí, gente. Não. Deu ruim. É a terceira. Tem que ser na sequência. É, vem. Vai pra... Beleza. A sua é a primeira, né? Segunda? Cadê a primeira? A primeira, né? Fica lá do lado de lá. Mais um contra e vamos lá. Quarta colocada da Top Lady. Vem pra cá, quarta colocada, que vai receber aí ela que teve aqui. A quarta colocada da Top Lady. É isso. Ela teve aqui 384,3 votos. Com muitas palmas. Vamos receber. Quarta colocada do Top Lady, Josi. Aí já fica aqui do ladinho, né? Pra poder fazer a foto com Lima. Recebe o troféu. Eu vou aproveitar, acho que tem mais prêmios aqui. Eu vou pegar mais um prêmio aqui pra quarta colocada, gente. Tem mais um prêmio aqui, vem aí. Tem mais um prêmio aqui para a quarta colocada. Mais um prêmio aqui para a quarta colocada. Mais um prêmio. Vamos chamar agora a terceira colocada. Ai, eu não prêmio. Ai, meu Deus, acho que eu fico aqui. Agora eu quero que ninguém veja nada. Eu quero que eu fale aqui de nada. Pronto. Agora sim. Terceiro lugar com 388,3. Sandra! Uhul! Quem está com a faixa? Ainda precisa colocar uma rodinha, só que nem está com a faixa. Fátima. Alguém ajuda ela lá no papel? Tem mais um prêmio aqui na mesa. Pega mais um brinde aqui, ó. Isso aí. Exato. É o outro lado. Ajuda aí, Luana. Muito bem! E agora a segunda colocada com 392,8 pontos. Vem pra cá! Ai, olha, pode falar o nome errado. Eu tava aí, Mercilda, tô emocionada, garota. É o segundo lugar, né? Segundo lugar, Paula! Uhul!
cabeça que tá caindo. Alexandre, pode ir pro lado pra frente. É, daí foi a segunda colocada. Foi. Muito bem! Agora! Primeira colocada da Top Lady com 396 pontos. Vem, quem está com a faixa de primeira? Ah, tem todo mundo aqui. Olha quanta faixa, que coisa bonita. Vem pra cá, Jéssica! Top Lady 2023. Recebe a coroa das mãos de Mel Spitz. Troféu das mãos da nossa grande amiga Márcia. Agora eu vou falar. Se você tem boca, aprendi a usar. Se tem meu valor, minha puta só é calma. E vem aí, permaneça aí. Vamos sair daí. Thank you.
Castilho. A segunda Lisleide é a... Com 300... Eu falei a pontuação da Sônia? 332,5, viu? Agora a segunda colocada com 336,5. Segunda colocada é a nossa grande amiga Aparecida. Lembrando que as notas estão aqui à disposição, se vocês quiserem depois dar uma olhada, tá bom? Muito bem, né? Mas antes da falar primeiro colocado, deixa eu fazer uma coisa aqui. Robson, pega essa caixinha aqui, por gentileza. O microfone tá doido. Chocolate. Chocolate com Alexandre. Bora lá então. Conhecer a nossa Miss Lady 2023. Ela que teve uma pontuação de 349,6. Aí a gente vai chamar todas, né, para fazer a foto todas juntas, as demais, né? E levar uma lembrancinha aqui, né, uma florzinha na hora. É, vamos chamar então a nossa primeira colocada, que é a... Ficou ali esperando, ninguém fala o resultado. A primeira colocada é a nossa grande amiga Leila!
outras. Fica aqui as outras meninas. Mira, Elvira, Elvira, vem aqui, Elvira, Rosane. Quem mais? É a Elfa. Tem vocês aqui, bonitinhas, três, as quatro. Rosane, por gentileza, Rosane. Mary Cris, pega lá, Mary Cris, pega uma lembrancinha para as meninas. Fazer uma foto com vocês também. Vocês vão receber uma lembrancinha aqui, tá, gente? Pode entregar aquela lembrancinha para as meninas. A gente vai fazer um sorteio. Aliás, deixa eu ver o que eu vou fazer com vocês.